Olá, está começando o programa Inovação. Veja agora as boas ideias do programa de hoje. No estúdio, o presidente da Federação Capixaba de Jovens Empreendedores, Luiz Felipe Coelho, explica o que os jovens fazem e pensam no mundo dos negócios no Espírito Santo. Também vamos ver como foi a Mec Show, a feira do setor metal mecânico, energia e automação, que aconteceu na semana passada e que esse ano teve uma novidade, a Ilha da Inovação. E ainda o quadro Momento do Inventor, com as curiosidades do mundo da invenção e o sonho de um inventor que consegue viajar pelo planeta dentro do próprio quarto. Inovação já está no ar. Questões como impostos, burocracia e combate à corrupção têm sido a pauta de muitos jovens aqui do estado. Não necessariamente jovens que fazem protestos e passeatas, mas também aqueles que atuam no setor empresarial e acreditam que a sociedade pode melhorar para que a economia melhore junto. Eu recebo aqui no estúdio o advogado e empresário Luiz Felipe Coelho, que é o presidente da Federação Capixaba de Jovens Empreendedores. Seja bem-vindo ao programa Inovação. Obrigado. Bem, a federação está completando, a FECAJ, né? Completando 10 anos esse ano. Qual é o perfil dos jovens que integram a federação? A FECAJ é composta por 10 associações de jovens empresários, cada uma delas ligadas a um segmento de mercado. Então, a gente tem a CDL Jovem, que é ligado a varejo, Sindi Jovem, que é ligado à indústria e por aí vai. Os jovens que compõem esses grupos costumam ter de 18 a 35 anos e universitários ou empresários, sucessores de empresas familiares. Esse é o público aí, eu acho que 80% tá com esse perfil. Você tem quantos anos, Luiz? 29. 29. O que te levou a querer entrar para uma entidade como essa e chegar a ser o presidente da federação? Eu tenho hoje 7 anos de CDL Jovem. Entrei há 7 anos atrás, a convite de um amigo, que tinha entrado para ampliar a rede de relacionamentos dele. Uhum. E eu tinha esse mesmo interesse, já tinha formado em direito, estava começando a advogar, e entrei lá para conhecer mais gente, ter uma proximidade maior com empresários, conhecer a linguagem, os desafios deles, conhecer melhor o meu público. Não necessariamente fazer negócios lá, mas conhecer melhor e estar mais próximo dessa linguagem e poder me desenvolver. Quer dizer, e você chegou a presidente, quer dizer, gostou, gostei do ambiente, gostou das pessoas. É, com menos de um ano, geralmente quem fica nesses grupos, com menos de um ano, pega gosto mesmo, porque é bem legal. As pautas são todas pautas de melhoria da sociedade que nos circunda, pautado em empreendedorismo, e ali você vai realizando atividades e depois que você realiza uma, duas, dá uma palestra para o grupo e etc., você cria uma conexão ali. Você não quer mais parar de fazer aquilo, porque é uma atividade que te desenvolve e é gostoso e você faz amigos e aquilo realmente contribui para a sua vida. Então, dali não quis parar mais, são 7 anos já. De lá da CDL, fui diretor jurídico da CDL há 3, 4 anos atrás e de lá vim para a FECAJ, que é a federação. E onde você está na presidência há 2 anos. Na presidência há 1 ano e 6 meses. Certo. Isso. Bem, os jovens em geral querem mudar a sociedade. Isso é um princípio, né? O jovem quer a sociedade melhor para o futuro e sempre luta com as armas que tem. Nem que muitas vezes essa arma seja ir para a rua fazer protestos, né? Como é que os jovens empresários querem mudar a sociedade? Os jovens empresários, tentando falar pela categoria, né? Por todos, eu enxergo que muitos deles estão profundamente angustiados com essa situação, com a crise ética e política, mais com essa questão política até, mas também muito com a questão econômica, que tem afetado diretamente todos nós, e tem buscado meios ali de contribuir para a melhoria desse cenário, né? Eu vejo que quem era incrédulo ou não participativo há 2, 3 anos atrás não é mais, muitos deles, né? Então, o número de pessoas que tem se envolvido é muito maior e eu acredito que na juventude é maior ainda. Já aqueles associados,
né, os jovens que estão ligados diretamente às atividades da FECAJ, as 10 associações compostas lá, eles ali já criam, por meio dessas entidades, ferramentas, sistemas, programas de buscar essa melhoria de forma mais estruturada. Por exemplo, eu falei aqui na abertura, no início, aquela questão dos impostos, da corrupção, quando vocês discutem isso também, isso. São essas as ferramentas? Duas ou três entidades têm, por exemplo, programas, tem o Dia de Liberdade de Impostos, que é um dia onde eles vendem gasolina como se não existisse impostos ali para mostrar à população o tamanho da carga tributária, complexidade fiscal, etc. É uma maneira de se aproximar da sociedade também, das pessoas, né? das pessoas comuns, não só dos empresários. Né? Isso, claro. A atuação, a gente entende que nós estamos lá representando o jovem empresário, mas não buscando melhoria exclusivamente para si mesmo. Melhoria da sociedade é melhoria para o jovem empresário. Melhoria da economia, da cultura brasileira é a melhoria da situação do jovem. Então, todas essas pautas aí são afetadas e nos afetam e a gente trabalha nelas. Eu vou querer saber com você daqui a pouquinho também, o que vocês acham do ambiente de negócios no Espírito Santo? O que está melhorando? O que não está melhorando? Enfim, coisas para a gente conversar daqui a pouquinho, porque nós vamos para o nosso primeiro intervalo comercial e na volta continuamos essa conversa com o Luiz Felipe e vamos saber também como foi a Mac Show 2016. Inovação é ação e comunicação. E a gente volta já. Programa Inovação já está de volta aqui pela Record News e Rede Sim. E agora é hora de saber como você pode participar desse programa, dando entrevista, enviando algum evento ou uma ideia. Veja agora. Você pode participar do programa pelo e-mail inovação@recordnewses.com.br, pelo facebook.com/recordnewses, pelo twitter.com/recordnewses, pelo WhatsApp 027-99927-6943 ou pelo telefone da nossa redação 027-3434-5723. A inovação foi um dos principais destaques da feira Mac Show, que aconteceu semana passada na Serra. O repórter Luiz Ardini esteve na abertura do evento. Precisão, agilidade, rapidez. É assim que este robô consegue soldar peças com segurança e perfeição. Este outro consegue movimentar e montar peças seguindo uma ordem estabelecida por um sistema. Já esta siderúrgica aqui do estado produz aço de alta resistência para a fabricação de carros mais leves, seguros e com baixo consumo de combustível. Ele utilizado de forma adequada em algumas regiões do carro possibilita um ganho de aumento de segurança, porque você aumenta a resistência mecânica desse aço, ao mesmo tempo que ele pode ter um ganho na redução de espessuras, porque você elimina certos reforços e consequentemente elimina peso. Essas e outras tecnologias estão na Mac Show. A feira do setor metalmecânico entra na 9ª edição e foi aberta pelo governador Paulo Artung, no pavilhão de Carapina. A feira é uma importante vitrine de produtos e serviços desenvolvidos pelo setor metalmecânico aqui no Espírito Santo. E quem passar por aqui vai perceber que a inovação foi uma grande aliada na hora de enfrentar a crise e movimentar os negócios. O setor metalmecânico, ele tem há muitos anos, já vem trabalhando o conceito da inovação. Ferramentas, processos, tecnologias novas. Isso é que fez esse setor ficar, como eu disse, vigoroso e importante, relevante no cenário nacional. É uma referência no Brasil o setor metalmecânico do Espírito Santo. A Ilha da Inovação, a novidade da feira, é um espaço com ideias e projetos com alto potencial tecnológico e econômico. A gente trouxe a Ilha da Inovação com uma série de exemplos de que inovação é possível, que não precisa de grandes investimentos para começar esse tipo de trabalho e que a importância disso é a sobrevivência do setor metalmecânico no começo dessa quarta revolução industrial. A empresa do Vitor, que recruta ciclistas parceiros para trabalhar nos horários vagos como entregadores, está na ilha e o que ele quer é expandir os negócios. A gente veio procurar alguns parceiros estratégicos
e a gente tem a expectativa de divulgar isso para que mais pessoas possam ter acesso a isso. Bem, voltamos a conversar agora com o Luiz Felipe Coelho, que é o presidente da Federação Capixaba de Jovens Empreendedores. Luiz, o ambiente de negócios no Espírito Santo é animador, é estimulador? Torinho, eu acho que o ambiente de negócios no Brasil é desestimulador, é desanimador, né? Mas para muitas pessoas, elas não enxergam mais outra opção senão encarar todos os desafios que estão lá, seja por vocação, por gosto ou por falta de outras opções, né? São os empreendedores por necessidade. Então, acredito que o Espírito Santo não é diferente, não é nem muito melhor, nem muito pior, o Brasil todo vai muito mal nesse quesito. Agora, a gente estava conversando aqui antes do programa até, ele me falou que vem aumentando o número de pessoas que acredita que não basta ficar só reclamando, dizendo que não tem jeito, que nada vai funcionar, começa a crescer um movimento também um pouco mais positivo, de esperança, não é isso? O lado bom dessa crise, que é muito ruim, é que as pessoas estão enxergando e estão vendo mais necessidade de participar, de atuar e etc. Então, e quem quer participar, de certa maneira, acredita, né? Porque se não acreditasse, nem participaria, isso, né? Isso. A pessoa acredita. Ela acredita um pouco, começa a participar, encontra outras pessoas que acreditam lá naquele meio, trabalhando, fazendo a sua parte, vamos dizer assim, e passa a acreditar mais ainda, e se envolve com aquilo. Bem, e dentro desse princípio de acreditar, de quem acredita que a coisa pode melhorar, vocês da federação estão lançando um plano de motivação, um plano de algumas mudanças aí que vocês pretendem apresentar à sociedade, aos empresários, jovens empresários, nesse mês de agosto, né? Em linhas gerais, o que, que é esse plano? Esse plano é um plano estratégico mesmo, que envolve quatro áreas, quatro pilares. Inicialmente eram cinco, aí a gente já começou a executar todos eles e um deles não vem sendo executado tão... Enfim, a gente está optando por tirar, mas a gente tem uma ação estratégica específica para melhoria da capacidade de inovação aqui no Estado, outra para melhoria da cultura empreendedora aqui do Estado, outra para melhoria do ambiente regulatório aqui do Estado e outra para melhoria do acesso a capital de risco pelos empreendedores aqui no Estado. Então, essas quatro frentes, elas compõem um plano. Ele foi criado com base no Índice de Cidades Empreendedoras da Endeavor, que é um estudo da Endeavor, traz uma metodologia de avaliação desses ambientes de negócio. Então, a gente estudou Vitória, estudou bons cases no Brasil todo, averigou como a gente faria o melhor uso da nossa própria força, né? Sim. Então, o plano não depende de terceiros. São esses jovens mesmo que estão fazendo trabalhos voluntários e vão continuar fazendo, aumentar a energia nisso ainda e tentar dar criando nossa contribuição. Criando uma nova cultura, de certa maneira, criando uma nova cultura para os negócios. Eu acho que a perseguição a esse objetivo já é muito forte, contribui muito fortemente para a melhoria da cultura empreendedora nesses próprios jovens e aqui em Vitória, especialmente. Com certeza, sim. Então a resposta é sim. A gente viu agora há pouco na matéria, na Mac Show lá, que mesmo as empresas tradicionais têm falado cada vez mais em inovação no ambiente de negócio. Você falou também que a inovação é um dos pontos desse plano estratégico que vocês pretendem apresentar e difundir aí entre os jovens empresários, né? Qual é a importância que você dá, você como empresário, como jovem, da inovação hoje no mundo dos negócios, na sociedade? Eu acredito que a inovação, para nós da FECAG, inovação é um conceito que quase que se confunde com o empreendedorismo. Por quê? Tem inovação que é aquilo que você agrega ao mundo e tem inovação aquilo que você agrega à sua pequena localidade. Então, você empreender, você trazer um produto, um serviço, um valor novo aqui para a cidade de Vitória, que não tem da forma como você faz, já é inovar. Então, os conceitos estão muito próximos. Mas, ainda assim, terminando de responder essa pergunta, a inovação no mundo, realmente tecnologia de ponta e etc., ele, eu acho que é cada vez mais um motor do desenvolvimento econômico das localidades. A gente percebe os países brigando por grandes mentes, né? Grandes pesquisadores, empreendedores, startups, etc. Os países estão quase que se degladiando para serem os anfitriões desses empreendimentos. E o Brasil está um pouco fora dessa corrida. Isso é um pouco da nossa luta. Que é a lição a ser feita, né? Isso. Bem,
O objetivo dessa entrevista aqui, que apesar da federação ter 10 anos, a gente desejava, de certa maneira, apresentar ou reapresentar ela aos telespectadores, aos empresários. E finalizando, tipo assim, vocês estão hoje entre a economia tradicional, dos mais tradicionais empresários aqui do Estado, e também dessa economia nascente que é das startups, né? Sim. Vocês têm um papel importante aí nessa mediação? É, existem entidades que atuam um pouco mais com startups. Existe o Ilha Vale aqui no estado, uhum. muito bacana, uma comunidade ali onde se encontram esses empreendedores desse tipo de mercado. É, e também aqueles jovens empreendedores que têm negócios muito mais tradicionais e vão continuar tendo. Então, uhum. a FECAGE abarca tudo isso, mas a gente tem um olhar especial para cada uma delas. Com base em cada uma das entidades ali, a gente vai fazendo a divisão e... E acaba sendo um ponto de encontro também, né? Sim, e colaboração entre todas elas. Acho que é isso que é o principal. Luiz Felipe Coelho, muito obrigado aí pela sua presença aqui no programa Inovação. Boa sorte com a FECAGE nesses 10 anos e agora nessa nova etapa aí com esse plano estratégico que vocês vão lançar. Agradecemos muito a oportunidade de poder vir aqui no programa falar sobre a gente, sobre o que a gente tem feito. E obrigado mesmo, Torinho. Ok, estamos à disposição. No próximo bloco, temos o Wagner Fafá com o quadro Momento do Inventor, com muitas novidades. O programa Inovação volta já. Inovação está de volta, eu recebo agora aqui o Wagner Fafá. Seja bem-vindo, Fafá. Obrigado. E eu vou te mostrar agora uma invenção muito interessante. Um inventor de Cachoeiro de Itapemirim sempre sonhou em voar. Hoje ele consegue fazer isso, realizar o sonho dele, de dentro do quarto. Veja aí a reportagem do Samuel de Fraga e do Luciano Merson. A ideia partiu de Valmir, um marceneiro que vem batalhando para um sonho de criança se tornar realidade. É quase que inexplicável, tá? Sabe uma criança quando sonha assim, um sonho de fantasias? Era mais ou menos isso daí que eu sonhava, né? E depois eu cresci, um amigo veio e apresentou o simulador de voo no computador. Aí, pra mim, eu desenvolvi a técnica, né, pra montar, cara, e hoje tá aí meu sonho realizado, cara. Aviate Simulator, esse é o nome do projeto que Valmir vem trabalhando há anos juntamente com a mulher que, além de pilotar o simulador, é seu braço direito e apoiou imediatamente sua ideia. No começo a gente não imaginava que fosse ficar nessa dimensão toda, e hoje a gente chega aqui e já podendo pilotar, fazer um voo inteiro, é muita satisfação pra gente. A gente tem um trabalho duro aí de 8 anos aí, né, nessa trajetória, e quando você vê algo que você construiu com as próprias mãos e funcionando, tudo dentro da mais absoluta realidade possível, tá? Tudo que existe na aviação real, a gente tenta simular aqui. Então, quando a gente vê todo esse trabalho feito e senta que faz esse voo panorâmico nas Ilhas do Caribe, por exemplo, isso fica fantástico, tá? A maior parte dos equipamentos vem de fora e são adaptados pelo marceneiro que tem seu pequeno laboratório na própria casa. As peças, elas vêm de toda parte do mundo, tá? Infelizmente, a gente não consegue tudo num mercado só. E a gente faz uma pesquisa minuciosa de todas as peças que a gente precisa, porque precisa de microchips para a gente poder dar vida, dar tipo uma espécie de alma às placas, né? E a gente consegue isso daí. Agora eu consigo fazer com que essas peças tenham validade para o simulador de voo, específico para essa área, tá? Não é qualquer peça. Valmir trabalha no projeto há 8 anos e tudo isso aqui, todo esse equipamento foi custeado por ele e com a ajuda de alguns parceiros. Agora olha só, a impressão que se tem é realmente de se estar dentro de uma aeronave de verdade. O simulador está em fase final de construção e possui equipamentos como uma aeronave de verdade. E para o funcionamento é necessário seguir todos os protocolos de uma cabine original na hora da decolagem. E piloto e copiloto seguem à risca. Assim como existe eu fazendo meu voo virtual aqui, existem controladores em suas casas fazendo controle de tráfego aéreo, né? Controle de solo, controle de tráfego aéreo, nos dando aí recebendo o nosso plano de voo que a gente envia para eles. E eles nos dão aí autorização com o horário certinho, a aprovação para a gente fazer a decolagem. E quando perguntamos ao inventor sobre o sonho de voar... Voar para mim é o meu sonho realizado, cara.
tá? Porque a gente senta ali e realiza um sonho. Então, eu vou dormir tarde da madrugada e continuo sonhando, né, de outras maneiras, mas meu sonho nunca para. E seguindo a linha do mundo dos transportes dos sonhos, vamos ver no quadro Momento do Inventor aquilo que é o sonho de muitos motociclistas, uma moto com o conforto do carro. Na verdade, colocaram a carenagem na moto, né? Pelo que eu vi na íntegra aí, ele tem todo o conforto, segurança e pode uma pessoa, duas pessoas atrás sentar no banquinho. E aquela grande vantagem, né? Segurança. No dia. E ela não tomba. Chover, você não se molha. Não se molha. Se um cara te der uma pancada, você não cai. É interessante. Isso, e contribui também para mobilidade urbana, né? Ocupa pouco espaço na rua. O transporte individual com uma moto, com um pouco mais de segurança, proteção. Transporte futuro. Ocupando pouco espaço nas ruas, que é um problema hoje nas grandes cidades. Está aí uma boa ideia, né? E se for o caso de um transporte que economize ainda mais espaço, também tem solução. Patins elétricos. Isso é legal pra caramba. A pessoa pode trabalhar, passear e tranquilo, calçada, respeitando o pedestre. Isso é para andar na rua ou na calçada? Qualquer local. Desde que seja regulamentado. Ela bota cinto de segurança, capacete. Elétrico, né? Elétrico. E aciona com o pé. Pressiona o pé para frente, aí põe velocidade, vira. Quer dizer, aumenta e diminui a velocidade. Diminui. Como se fosse um acelerador ali. Acelerador, tem autonomia. Bacana. Então aí, hoje nós vimos então esses dois inventos, né? E o terceiro, que foi a reportagem lá de Cachoeiro, né? Gostou, Fafá? Gostei muito. O que eu faço? Cachoeiro é sempre cachoeiro, tá escondidinho lá e de vez em quando sai coisa boa. Um trabalho assim minucioso, né, do inventor lá, né? Eu acho que esse pessoal merece ser reconhecido, Secretaria de Turismo apoiar a ciência e tecnologia, porque é um trabalho quase que heróico. É. O cara sabe, tem a profissão dele. Gasta muito dinheiro. Gasta muito dinheiro. Com certeza, você viu peças todas importadas. Quer dizer, de certa maneira que tem um retorno disso também, né? Tem um retorno e evitar o rótulo de maluco. É. O cara é um inovador de soluções. É. Ali pode ser, no caso, não chega a ser uma solução ali, né? Não percebo dessa maneira, mas ele está criando uma coisa que pode ser instrutiva, né? Educativa e até de lazer, né? Ele pode até depois cobrar para as pessoas simulador, entrarem, brincarem ali. Tá, existem alguns locais que realmente a gente paga para simular voo. Uhum. Exatamente. Então, eu acho que é super interessante. É esse pessoal que merece ser reconhecido e que o programa dá abertura para eles. Exatamente. E com um valor agregado aí por ter sido tudo feito artesanalmente por ele. E ele pessoalmente poder estar ali dando explicações e contando, exato, né? Mostrando que os sonhos são possíveis, são como possíveis, ele falou, né? A esposa do lado. É. E ele hoje voando para o mundo inteiro de dentro do quarto dele. Eu acho muito legal. Eu acho que é o Brasil que o Brasil às vezes não se recusa a enxergar. Ok, Fafá, obrigado aí pela participação, pelos vídeos que você nos trouxe aí mais uma vez. Bom, obrigado você. Lembrando que a semana passada o Mac Show foi um sucesso, nós estivemos lá e realmente é o nosso estado mostrando o que tem de melhor. Bacana, né? Bacana. E agora temos pela frente as Olimpíadas aí, boas expectativas? Eu acho que vai ter muita inovação. São novidades que estão chegando aí, graças à tecnologia, o doping parece estar sendo banido. E realmente o atleta vai ter seu valor reconhecido. Vamos abordar isso aqui no próximo programa? Vamos lá. Ok, combinado então. Programa Inovação está terminando essa semana. O mundo lança os olhos para o Brasil e as Olimpíadas. E eu lembro que a Record News vai estar direto nessa transmissão. Vamos torcer para o Brasil, para tudo, né? Para os esportes e para que a realização do evento dê certo. Record News, a emissora oficial das Olimpíadas. Até o nosso próximo encontro com muita inovação.